O aquecimento global é um fenômeno de larga extensão. Causas naturais e antropogênicas têm sido propostas para explicar o fenômeno. O degelo, o aumento do nível do mar, mudanças dos padrões climáticos provocam consequências que podem influenciar não somente os ecossistemas, mas também as atividades humanas. Com o aumento da temperatura global das águas, temos mais numerosas e fortes tempestades tropicais e furacões, aumentando a possibilidade de um raio cair duas vezes no mesmo lugar. Meu amor, a coisa que eu mais quero nessa vida é ter esse filho com você. Olha só, se ele for só um pouquinho assim, lindo, que nem a mãe dele... Meu pai vai me matar. Bia, calma. Calma. Eu falo com ele. Eu sei tudo que ele vai dizer. Ele vai dizer que somos irresponsáveis, que não vai dar pra gente criar outra criança. O seu pai vai ter que entender, Bia. Olha só, eu vou com você e a gente conta junto. Não. Não dá pra você se apresentar a ele agora. Bia, seu pai encosta a mão em você. Deixa. Deixa, meu amor. Quem vai dizer sou eu. Poxa, ridículo, Helena! Tá ficando gagá? Ah, é? Então você devia dar graças a Deus por se livrar de uma gagá. Ridícula! Gente, vocês podem me dizer o que está acontecendo? Meu amor, filha, por favor, agora não. Vai pro seu quarto, por favor. Mas eu preciso ter uma conversa com vocês. É melhor você ir, princesa. Pode ser traumático ver a própria mãe nesse estágio de loucura. Você sabe de uma coisa, minha filha? Agora você não vai mais precisar ficar traumatizada por ter um pai ausente. Sabe por quê? Porque agora ele vai ser ausente em caráter oficial. Vocês podem se separar agora. Filha, calma. Princesa, olha pro papai. Ninguém está se separando. A gente só está discutindo a relação. E isso, às vezes, pode ficar perigoso. Não seja cínico, Cláudio! Você tem uma coisa que você não sabe. Não sabe fazer. É conversar sobre a nossa relação. Eu? É. Quem sabe agora, você estando sozinho, resolva aprender. Eu não posso ir embora com essa malinha que você fez. Está sentindo falta de alguma coisa mais pessoal? Helena, é. Por favor, né? Calma, filha. Quem sabe esse disco... Você gosta tanto. Esse é o álbum branco dos Beatles. Isso é um clássico. É vinil! É vinil! Não! Fica aqui! Para! Para! Menopausa! Isso só pode ser menopausa! Isso não vai ficar assim, mas não vai ficar mesmo! É menopausa! Menopausa tem a mãe dele, tem a avó dele. Só faltava vocês se separarem agora. Essa viagem, puxa, pra Itália. Eu passei um ano planejando isso, minha filha. Agora, esse egoísta diz que não pode ir. Por causa da agência. O papai disse isso. Poxa, nossas primeiras férias. Em mais de 15 anos, sabe? Olha só, olha a mala que a desgraçada fez. Tem mais de 15 anos que eu não uso gravata, cara. Olha aqui. Em compensação, ela não economizou nas meias, né? Considerando-se a hipótese que você é uma centopeia, é claro, né? Ó, aqui é tudo do Denizinho, hein? Tem tudo limpinho. Tá limpinho, limpinho, limpinho. Olha aqui, ó. Travesseiro, tá aqui o edredom, lençol, tudo direitinho pra você. Tem mais? A TV tem Sky, é só deixar gravando, você que manda, pô. É, isso aí foi um golpe baixo dela mesmo, não tenha dúvida nenhuma. Agora, Claudinho, é o seguinte, hein, rapaz. Você deve ter aprontado alguma coisa. Será que depois de velho você resolveu parar de brincar de casinha com a Helena pra brincar de pique com a vizinha, será? Ah, besteira, rapaz. Ela tem o tempo pra isso. Já não dou conta de uma mulher... E dirá duas. Meu caro Cláudio de Mello e Silva, se você mesmo admite que não mal dá conta de sua mulher, como é que você espera que ela reaja? O quê? Você tá do meu lado ou tá do lado dela? Eu tô do lado de uma divisão justa de tarefa. Ela vai lá, cuida da casa, cuida da filha, da dispensa. Quer dizer, o mínimo que você tem que fazer
é fazer o serviço, dar conta dela. Porque se você não fizer o serviço, esse serviço vai ser feito por outra pessoa, rapaz. Ele não ia ter coragem disso. Não, Claudinho, eu sou um especialista nisso, rapaz, e dá um jeito no serviço que as pessoas deixam pela metade. A maioria das minhas clientes que eu atendo em particular são mulheres casadas com maridos que estão preocupados com outras coisas. Mas espera aí, rapaz, Helena não é assim, não. Helena, pô. Foi? Você tava dormindo? Eu não acredito, Cláudio, que você conseguiu dormir tranquilamente. Você não sofreu nada, nem um pouquinho. Ah, e você? O que você tava fazendo acordada? Tava com o seu amante? O meu? Você tá maluco, Cláudio? Ai, confessa, Helena, você tem um amante, não tem? Pelo amor de Deus, eu tive um pesadelo horrível. Ah, que bom, você e o seu amante eram enforcados pelos Beatles. Brinca, eu sonhei que a gente trocava de novo de corpo. Você tá maluca? Eu prefiro o pesadelo do enforcamento. Não brinca com coisa séria, Cláudio, pelo amor de Deus. Helena, um raio não cai duas vezes no mesmo lugar. Caramba, você acha que uma maluquice daquelas é feito bienal? Espero que não, né? E você tá onde? Ué, no Copacabana Palace. O Gisele Bündchen. Tô com ela aqui, tá? Tem excelentes pesadelos. Eita ferro! Ô, Claudinho, bom dia! Ué, você sempre disse que chegava no trabalho antes das 9? Chegava! Acabei de tirar férias. O quê? Férias? Mas que beleza, Claudinho. Parabéns, rapaz. Sou eu, o sócio que toca aquele bonde, então. Faço o que eu quiser. Vai tocar o bonde com a Helena pra Itália também. Helena, Itália, o quê, rapaz? Eu vou aproveitar a vida. Pera aí pra me queimar um ovo. Ah, tá.
jovem, sensual e poderosa, que sabe o que quer e não vai se deixar abater. Tinha esquecido como é bom ficar sem fazer nada. Vai pensando que vai ficar sem fazer nada a noite inteira na frente dessa televisão, não. Rapaz. Pode começar se arrumando que nós vamos sair pra jantar com uma mulher maravilhosa. Como é que a gente pode deixar uma mulher tomar tanto espaço na nossa vida durante tanto tempo, né? Você tá pensando que só porque você tá separado vai ter menos espaço pra mulher na sua vida? Você está completamente enganado, Claudinho. Carga horária, ela dobra! Quero saber de mulher, não por enquanto. Vai te preparando aí, porque essa mulher vale por duas. Acabei de dizer que eu não quero saber de mulher. Não, rapaz, não, a mulher é pra mim. Eu só vou levar você, porque o que faz ela valer por duas, sabe o que é? É porque ela fala por duas. Aí a gente divide essa tarefa, só isso. Bora, vamos se arrumando, bora! Isso não, olha assim. Nem com banda de música eu vou. Fica assim, Cláudio, não fica assim não. Existe vida depois do casamento. Vai por mim, eu garanto. Mas ó, tem que ir à luta. Tem que ir à luta, tem que ir de segunda a sábado. Agora domingo não. Domingo a gente descansa. Tipo Deus. Olha, Claudinho, que a Marina é uma especialista no assunto, hein? Foi casada 5 vezes. Você sabe que eu não sei dizer não, né, Nelson? Nelson, responde. Parece marido, hein? Não, é claro que sim. Olha, eu acho que o relacionamento tinha que ter prazo de validade. A gente fazia um contrato de 6 meses, renováveis a cada 6 meses. Claro, se ambas as partes concordarem. Essa coisa de ser eterno é boa só pra advogado. Saudades, Tanacina. Tenha confiança em Deus, sabe? Eu tenho. Eu confio em Deus. Difícil é confiar numa mudança do Cláudio. Sei lá, parece que ele cristalizou. Bem, eu acho que já vou me embora, sabe? Então, eu vou levar o senhor, tá? Não precisa. Eu vou sozinho. Não faço questão. Por favor, já vem aqui. Olha lá. Marina! Que nem um condenado à morte merece. Que foi, meu amor? Vamos lançar a penúltima? Mãozinho, mas já pediu a conta. Vai, eu pago. Aí. Vai. Eu não conheço você. Carla Bond. Opa. James, com licença para matar. James, então você gosta de chaveadura, né, James? Eu achei que andava esse 008, que eu nunca tinha visto antes. Enfiado numa agência de publicidade, trabalhando feito um alucinado, sem nem conseguir olhar a vida em volta. Mas então, olha, seja muito bem-vindo à vida em volta. Pois é, mas a minha vida tá de cabeça pra baixo. Carla, é isso? Carla Bond. Pois é, Carla Bond. Eu amo minha mulher, mas o casamento tá em crise. Você entende isso? Entendo. Ó. Eu tenho doutorado nesse assunto, viu? Pode confiar. Sabe, Helena, eu fico tão preocupado. Porque vai ter que botar a Suzinha pra casa, é tão perigoso, não é? Imagina, padre.
Tô casada com o Cláudio há mais de 20 anos. Tô habituada a andar sozinha. Isso não me assusta, não. Eu sei que você não tá querendo mulher nesse momento. Mas acontece que a Carla não é qualquer mulher. Sorte. Ah, tá. Ela é mulher de anúncio de cerveja. E o apartamento é todo seu, Claudinho. E aprecie sem moderação. Agora. 2-8. Tá. 2-2. Já salvou, pronto. Salvou. Tá. Isso. Você me liga quando você quiser. Foi um prazer, viu? Foi um prazer. James. Pronto. Vou chegar no carro aí. Não fica assim que foi. Não fica assim, não. Você tá cansado, né? O pessoal já foi chamar um táxi pra você. Você vai de táxi, né? Então tá bom. Você tá cansado, tá chateado, tá. Tá misturando as coisas. Hoje eu parei com tudo. Hoje eu paguei uma porção de conta. Até te desejei. Hoje eu peguei pesado. Me machuquei. Rasguei o seu retrato. E depois decretei que todos os pecados, todos os vestidos e todos os abraços e os meus gemidos não serão mais seus. Poxa, por que você não subiu? Eu prefiro qualquer coisa a ter que subir naquele lugar. Ah, só porque o Nelsinho é um solteiro radical e chita, isso não significa que ele mora no bordel. Qual é? Amanhã você esteja nesse endereço, às 11h30. Que história é essa? Divórcio. Separação definitiva. Eu sabia onde você queria chegar com esse negócio e dar um tempo, eu sabia, olha aí. Tempo suficiente pra você ficar se agarrando com uma mulher na rua. Que mulher? Que rua? Você acha que eu sou um galinha? Acho. Acho que você é um galinha. Deve ser por isso que você chegava cada vez mais tarde em casa. Agora, amanhã, vê se você não atrasa, tá bom? Bom dia, doutor João Paulo. Helena. Olha, Helena, se alguém me viu com uma mulher... Cláudia, pra isso que servem os advogados, melhores amigos, pra mentir pelos seus clientes. Ô, Heleninha, mas há quanto tempo? Olha, Nelsinho, por mais tempo que eu passe sem te ver, nunca é tempo demais. Doutor Maurício, por favor. Agora até meus amigos ela trata mal. Ficou louca de vez. Cuidado, Cláudio. Cuidado com o que você fala. Chamar de louca a esposa na primeira reunião sobre o divórcio pode não ser bom pra você. Tudo bem? Ah, entendi. O charmoso João Paulo ressurge das cinzas. Obrigado pelo charmoso, mas você também tá muito bem pela sua idade. Olá, Nelsinho, como vai? Vamos? Vamos trabalhar? Tá na hora, vamos? Claro que o papai fala com a mamãe, é só chamar ela, meu Homem-Aranha, Bijuco, beijo, chama ela. O que, que é? Foi Doc. Sabes o que significa Doc? Nós não temos culpa que seu gerente é incompetente. É, isso daqui é uma convenção de ex, né? Ex. O ex-namoradinho doido pra voltar, querendo que eu seja o ex-marido. É, não é? Fala pra mim. Ele é meu primo, ele é meu advogado e, ao contrário de você, ele quer o melhor pra mim, Cláudio. Cada uma tem o primo Basílio que merece. Não entendi. A literatura nunca foi teu forte mesmo. Ô, Cláudio, não vamos deixar que a sua rivalidade comigo atrapalhe os nossos assuntos profissionais, certo? Errado!
porque você é que sempre teve rivalidade comigo. Desculpa interromper, mas é aquela ligação de Brasília que você tá esperando. Ah, diz que eu chamo em 15 minutos, por favor. 15 minutos. Obrigado. Você acha que em 15 minutos dá para resolver mais de 20 anos das nossas vidas? Calma, Cláudio, nós estamos aqui para discutir o futuro, não o passado, Cláudio. Sim, mas é um futuro que só vai acontecer por causa do passado. E mais especificamente, um passado anteontem, na porta de um restaurante, tá bom? O fato é que eu nunca estive com nenhuma mulher em nenhum restaurante. O fato é que eu mesma vi com os meus olhos, antes de ontem, você se agarrando com uma mulher na porta de um restaurante. E olha aqui, eu tenho uma testemunha que é assim com Deus, tá? Eu posso explicar. Não, não. Explica você pra ele, João Paulo, por favor. Bom, a Helena fica com a casa e com 50% das ações da sua agência. Espera aí, senhor. Nossas! O que é? Que legal! Por que mais nada, não? Meus rins, meu fígado. Não, a gente não pensou em incluir isso no acordo, não. Mas nós podemos resolver isso em 2 segundos. Apesar de eu achar que o seu fígado já não tem mais muita utilidade. Tu é uma piada, eu! Que tal você encher essa tua cara e depois dar um tapa na tua cara? Fala pra mim! Eu acho que nós devemos ir ao que interessa. Eu também acho. A casa e metade das ações é demais. É? Não é demais. Demais seria pedir 30% do salário. Também. Exatamente. E é exatamente isso que nós vamos pedir. Caramba! Você é demais, João Paulo. Esse demais. Isso aqui! Isso é um absurdo! Coisa mesquinha. Eu nunca pensei que o nosso casamento fosse acabar assim. Brigando por dinheiro. Que tristeza. Quer parar de falar assim? Pelo amor de Deus. Pode ir, eu vou depois. Vai você. Bom, escuta, eu vou no outro elevador, porque o clima tá tão pesado aqui que esse aqui não sei se vai aguentar, não. Com licença. Com licença. Não dá pra falar com você. Se eu fosse você, não repita essas palavras. Ai, que isso? Calma. Vai dar 20 anos. Que luz, elevador. Você quer de vontade, sossega. Ainda bem que a Bia não tava lá pra ver sua cena patética na porta do restaurante. Fala besteira. E a tua ceninha com o João Paulo? João Paulo, você foi demais. Que palhaçada é essa? Pai ausente ainda vai, Cláudio. Mas, pai, agarrado com uma mulherzinha. No lugar público? Ah, isso não é nada. Pior se ela soubesse o que a mãezinha dela anda fazendo. Você nem se atreva a sugerir que eu não sou uma boa mãe. Você sugeriu que eu não sou um bom pai. Não. De novo, não. Não, de novo. Calma, Helena. Ai, não vai dar piti agora. Calma. Por favor, o que é isso? Vem cá. Desce aqui. Escuta, o que é isso que você vem fazer aqui? Escuta. Vem cá. Por que a gente veio pro quarto? O quê? O que é isso? O quê? Aqui o quarto tá maluco, aqui. Helena. Aqui, estou falando. Você tem um corredor? Corretor do quarto andar, nós íamos pro térreo, meu Deus do céu, o que é isso? A gente ia pro térreo, Helena, quando você ainda era você e eu ainda era eu. Eu não quero passar por tudo aquilo de novo, eu não quero. Deus do céu, eu não nasci homem, eu não sou homem, eu não quero morrer homem. Aliás, eu odeio ser homem. E por acaso você acha que eu gosto de ser mulher? Que eu gosto de menstruar? Fazer sobrancelha, depilar virilha, axila, ainda tem esse sapato. Só pode ser um castigo de Deus. Deus, Helena, Deus não existe. Deus existe sim, existe. E é ele que vai me salvar. Graças a ele, no quarto dia, isso tudo vai passar. E a gente vai acordar destrocado que nem daquela vez. Pai do céu. Thank you.
Peraí, peraí. Cadê o teu crachá? Cadê? Que crachá é esse? Isso aqui é um crachá. Você recebeu um quando você entrou. Ai, tem que devolver aqui. Aqui deve estar na minha bolsa. Procura aí. Bolsa. Segura esse. Deixa eu ver. Aqui, pronto. Aqui, chique. Aqui, pronto. É esse. Toma. Dá pra mim, vai me ser. Fica de olho. Não deixa passar isso. Tá bom? Tá bom. Meu Deus, eu já estava ficando preocupado. Vocês demoraram. Tá tudo bem? Tudo. Bom, já que não vai haver nenhum homicídio, eu posso voltar pro meu escritório? Claro. Então, tchau, tchau, Helena. Helena, ainda eu tenho fé que vocês vão desistir dessa maluquice, hein? agora eu te entendo, cara. Mulherzinha difícil essa. Por isso que eu não troco todas por uma só. Bye, bye. Até mais tarde. E agora o que é que a gente faz? Ó, eu... Eu não sei você, mas eu vou pra minha casa. Vou arrancar esse sapato aqui. Não, senhor. A casa é minha. Nem a casa, nem as ações da agência. E agora, nem as calções que estão no teu armário, tá? Eu não vou para aquele bordel do Nelsinho. Não se preocupe, não. Você não faz o gênero dele, viu, Helena? A questão é essa. Eu quero a minha casa, eu quero a minha filha, eu quero minhas coisas, eu quero minhas calcinhas. Você me expulsou de casa porque você quis. Agora, você aguente as consequências que incluem o ronco do Nelsinho, tá? Eu vou pra minha casa, de onde, aliás, eu nunca devia ter saído. Ô, Helena, vê se você não rebola, tá? 4 dias, dá pra segurar? Grosso. Ai, Rita. Ai, meu Deus do céu, essa chave... Gente, isso... Eu tô lavando, porque... Ai, aqui, mas tá. Aqui! Aqui, não! Gente do céu! Ah, no mesmo lugar, não! Ai, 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 tá saindo! Xixi, xixi, xixi! Credo! Ai, xixi! Ai, ai, não faz isso comigo, gente do céu! Credo! Ai, ai! Seu pai, eu querendo me separar dele. Oh, mãe, que vocês não param com essa besteira, hein? Ai, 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 princesa, eu acho que a tua mãe quer, quer dizer, eu tô descontrolada, não sei, eu acho que é a menopausa, sei lá. Mãe, sabe o que é? Eu e o Olavinho. Olavinho? Quem é o Olavinho? Olavinho, mãe, meu namorado. Namorado? Eu conheço? Claro, né, mãe? Você já conversou com ele várias vezes. Ah, eu conversei. É. Claro. A única pessoa no universo que não conhece esse Olavinho é o seu pai. É isso? A não ser que você tenha contado. Não, eu não contei. Embora a base de um casamento seja a confiança, eu não me preocupo o suficiente com seu pai para dividir com ele esse tipo de coisa. Na verdade, mãe, sabe, quem queria dividir uma coisa com você é a gente. A gente? Mas a gente quem? Eu e o Olavinho. Boa tarde, dona Helena. Como vai a senhora? Você tem quantos anos, rapaz? 22.
Não acha que tá muito velho pra namorar uma criança, não? Ué, não sou mais criança, né? Já posso votar, inclusive casar. Tá bom. Então, nas próximas eleições, você vai lá na sua zona eleitoral e vê se escolhe um candidato ou namorado melhor, tá bom? Ô, mãe! Ó, vem cá. Inventa qualquer negócio pra fazer ali na sala. Vai fazer o quê, Dona Helena? Eu não sei. Inventa. Eu não quero minha filha sozinha com aquele pedófilo. Pedófilo? Pedófilo é a mesma coisa que pederasta. Caceda! Entendi. Sua mãe foi sempre tão gentil comigo. Fica assim, não. Ela tá mal por causa desse lance dela com meu pai. Difícil mesmo vai ser com ele. Tá razão de ficar assim, né? Quem mandou eu sair com aquela mulherzinha? Mulherzinha, Cláudio? A Carla é uma das razões do aquecimento global, pelo amor de Deus. Carla? Então o nome da tal vagabunda é Carla? Você não lembra do nome dela? Nada? Sinceramente, não. O nome disso é culpa. É. Não. O certo é o uísque. Bom, são... De qualquer forma, são duas coisas comuns entre recém-separados, né? Então você imagina a culpa que eu estou sentindo por ter saído com a tal mulherzinha. Aquilo deve ser uma lagartixa na cama, não é não? Na cama, Helena, dá de 10 em qualquer uma dessas lagartixas. E fora da cama também. Sabe que eu sempre desconfiei disso, Claudinho? Hein? Mas com todo o respeito, pelo amor de Deus... As aparências. Eu sou uma mulher bonita, jovem, sensual e poderosa, que sabe o que quer e não vai se deixar abater, mesmo sendo homem. Eu sou uma mulher bonita, jovem, sensual. E... Oh, bom dia. Tô me alongando, tô cansado. Tô... Que é? Tá querendo ficar bonito pra distrair o goleiro, é? Que goleiro, Melcinho. Aquele cara que não devia, mas agarra todo o seu chute. Ah, o futebol de vocês, né? Eu adoraria ir, Melcinho, mas... Eu tô pra ficar mesmo. Tô gripado, meu amigo. Muito gripado. Claudinho, você tá ficando muito fresquinho, rapaz. O quê? Quem sabe, assim, um futebolzinho, um barzinho, umas gatas, não faz você voltar o Claudinho de antigamente, hein? Claro. Nossa.
Pois é, mas onde será que anda o Cláudio de antigamente? Meu Deus. Não, não, sem filosofia agora, sem filosofia. A partir de agora é só bola na rede, garoto! Avante, capeta surfador! Porco. Lava a mão, dá descarga. Ai, que coisa. É? Não vai alugar, não? Não, nem pensar. É aquele problema do Ronaldinho, sabe? Com o joelho, aquela coisa toda. Ih, eu tô até deprimido com isso. Dói muito, né? Alongar, nem pensar. O que é isso? Isso aqui fortalece a pele. Enfraquece a nossa amizade, porra. O que que tá havendo? Você me traz pro estádio desse, com esse sol aberto. Só muito perigoso, né, assim? E esses homens todos, eles não têm trabalho? Tem. Mas estão todos no enterro da avó. Ah, umas brincadeiras bestas, meu senhor. Um minuto a mais, hein? Que susto, parecia que agora vinha pra cá. Será que machucou, gente? Caramba! Cláudio! Cláudio, entra lá, Cláudio! Cláudio, vai lá! Vai lá, Cláudio! E mostra pra eles quem são os carpetes do apoiador! E pega o cara! Que cara? O cara que me machucou! Vai, entra! Ai! Na ponta! Que ponta? Na esquerda! Pera, na ponta! Vai! Vai, Cláudio! Vamos, Cláudio! Pronto, entra. É pra ver. Olha, o senhor tá bom? Desculpa. Ei, não, eu. Ai! Que isso? Você bateu? Não, não é isso, não. Não, por favor, faz você. Eu vou ficar aqui no ataque, olha. É defesa, né? Defesa, pronto. Cláudio! O que que eu faço aqui, gente? Volta! Ui! Pô, Cláudio, vai logo, cara! Que Cláudio? Pega, cara! Vai, pega, moço! Pega, ai! Brincadeira chata! Não, eu não, já. Meu Deus do céu! Pera, pera, moço! Calma aí, moço! Pera, moço! Que isso? É aquele que bateu no meu cinto! Mas, porra! Cláudio! Segundo pau! Que? Que pau? No segundo pau! Fica enfiado! Quem? Esse? Quem é? Mas quem é o segundo pau? Enfiado! Cláudio, tudo bem? Tudo. Aqui tá tudo às mil maravilhas. Como é que está a Bia? Maluca, feito você. Apareceu com um hippie fora de época aqui, dizendo que é namorado. Ah. Mas eu vou acabar logo, logo com essa brincadeira dela. Cláudio, por favor, não se mete. O Olavinho é um menino ótimo. Ah, sei. O Olavinho é um menino ótimo. O João Paulo é ótimo. Ah, e vocês são duas malucas. E Carla também é ótima? Mas que Carla? Ai, graças a Deus. Depois, amanhã, a gente destroca. Ai, não vejo a hora. E vamos assinar logo esse divórcio. Eu também não vejo a hora. Os teus peitos estão inchados. Eu tô achando... Tô começando a prever aquela desgraça de ficar menstruada. Então, eu acho melhor colocar logo um absorvente. Você se lembra como é? Ai!
Maravilha, Cida. Ninguém faz um ovo estalado como você. O Euclides só aparece em casa pra comer. Ele faz me gerar também. Bia, passa aí o jornal pra mim, por favor. O que você tem, Bia? Mãe, não dá mais pra esperar. A gente tem que conversar agora. É um assunto de vida ou morte. Quer dizer, vida e morte. Minha provável morte e a vida de outra pessoa. Não, não faz assim, não fica assim. Vem cá, vem cá, vem. Vem cá. O que é, hein? Aquele Olavinho fez alguma coisa com você? Não, mãe. Quer dizer, fez. Mas o pior é o que meu pai vai fazer quando souber o que nós dois fizemos. Mas eu não posso fazer nada até saber do que você tá falando. Meu pai vai me matar, mãe. Não, minha filha, seu pai é um homem compreensivo. Vem. Mãe, olha. Em primeiro lugar, eu quero deixar claro que eu amo muito o Olavinho. Muito. Ah, tá. Então a notícia é que você tá doida. Não, mãe. Eu não disse que eu tô grávida. Então, a notícia é que seu Olavinho tá morto. Ele tá morto. Eu vou fritar aqueles ovos. Aqui, ó. Eu vou. Eu tava achando que meu pai ia ficar assim, não você. É o teu pai. É o teu pai meu. Ele que vai acabar com a raça desse desgraçado. Eu vou ligar pra tua mãe. Pro teu pai. Eu vou ligar pro teu pai. Tá vendo o que você fez? Me deixou confuso. Confusa. É verdade, filha. Bia, Bia. Que loucura, filha. Meu Deus, vocês são duas crianças. Com a vida ainda toda pela frente, minha filha. Vocês têm ideia da responsabilidade que é ter um filho? Eu não acredito que isso esteja acontecendo. O meu bebê vai ter um bebê. Você não tá com ódio de mim, não? Ódio não, filha. Claro que não. Eu tô zonzo. Tô confuso. Filha, eu sempre sonhei em ter um filho. Depois sonhei em ter um neto. É a vida. Mas eu nunca pensei que eu iria um dia ter um neto assim, de um jeito tão inesperado. Eu quero saber como foi que isso aconteceu. Ah, mãe. Do jeito tradicional, né? Eu e o Olavinho. Não estou querendo saber como foi que isso aconteceu. Que diferença isso faz agora, Será Lena? Possível que esses dois imbecis não sabem que existe um negócio chamado consciência e uma outra coisa chamada anticoncepcional? É, mãe. A gente acha que a camisinha furou. Então vocês acham que aquele material mágico indestrutível do qual é feito as camisinhas, furou. É impressionante. Minha filha, eu não sei se você sabe, mas camisinhas furam. Pneus furam, raios caem, pessoas tropeçam, gatos miam e camisinhas furam! Pomba! Helena! Helena o quê, Helena? Eu aposto que você foi cúmplice o tempo todo. Cúmplice de que crime, eu posso saber? Da morte, da inocência da minha princesa! Você sabia que eu transava, mamãe? Ah, eu sabia. Eu sabia. E aquele hippie pedófilo é o responsável. Helena... Irresponsável. Helena, o Olavinho é um botânico e eles são dois jovens que se amam. O Olavinho é um jardineiro que acha que é um botânico. E esses dois são duas crianças que pensam que são jovens que se amam e que não têm a menor capacidade de criar um filho. Mãe, eu não tô entendendo você. Deixa, filha, deixa passar. Deixa passar essa TPM da sua mãe. TPM? Você tá achando que eu tô de TPM? Você ainda não viu nada. Eu de TPM? Eu sou o demônio! Thank you.
Ela tá mais calma. Ótimo, porque eu continuo infartando. Não inventa de infartar com o meu coração. Eu suicido você. Vocês duas me traíram. Isso não é hora de brigar. A gente precisa ajudar a Bia a enfrentar essa situação, pelo amor de Deus. Mas primeiro a gente vai ter que destrocar, né? Esse pesadelo acaba depois de amanhã. Bom, depois que a gente resolver o nosso problema, a gente resolve o problema dela. Agora, até lá, eu não quero ouvir falar nem de gravidez, nem de casamento, nem de nada disso. Pai! Oi. Pai. Pai do Lavin quer falar com você. Tá, filha. Alô, aqui é... Cláudio, pai da Bia. Parece que vamos ter uma conversa séria. Finalmente, alguém de bom senso, né? Olha, eu só posso depois de amanhã. Mas eu só posso amanhã e durante o dia, à noite eu viajo. Viajo a negócio, só volto daqui a 2 semanas. Você e sua mulher não poderiam vir almoçar aqui em casa? Jesus, e agora? Por favor, Helena, não vai ser antipática com os pais do rapaz, por favor. É, mãe, eu espero que já tenha passado aquela sua TPM. Que TPM? Tô na menopausa. Esqueceu? Menopausa. O que é, princesa? Eu tô ficando enjoada, mãe. Você é conversa de mulher grávida, isso é psicológico, viu, minha filha? Psicológico. Você não ficava assim quando tava grávida de mim? Eu? Não, me lembro. Pois eu me lembro muito bem, ficava assim. Se enjoava com qualquer coisa. Pai. Perfume, então, vomitava toda hora. É ali, ó. Oi, filho. É lá, pai. Tá. Oi. Mas ainda bem que tem um montão de coisas que o dinheiro compra, né? É. E ainda bem que a gente pode contar com os cartões de crédito dos nossos maridos, né? Maravilhosos. É. Brevemente, o Olavinho vai participar desse time. Ah, ele vai ganhar um cartão de crédito? Não, a esposa, pra gastar o cartão. Peraí, que esposa? Precisamos marcar o casamento, né? No máximo em 2 ou 3 meses. Que casamento? É, antes que a barriga apareça. Peraí, vocês estão de acordo com essa maluquice? Claro que claro estamos. Não, não, peraí, gente. É o contrário, tem que aproveitar enquanto tá no início. Dona Helena, por favor. Nós somos uma família católica e para nós que somos católicos, a gravidez é um ato consumado. Quanto a isso, não há nada a ser feito. Olavo, Helena é bastante católica. Apesar de ter se casado com um sujeito como eu, materialista, que só acredita no trabalho e mais nada. Maravilha, maravilha, já que estamos de acordo. São 2 crianças. Criança que faz criança não é mais criança, né? É, temos que aproveitar o impulso, a ocasião, como dizia o velho Luiz Olavo, meu pai. Depois eles estão com o futuro garantido. E eu não era muito mais velho do que ele quando me casei. A primeira vez. Eles formam um casal lindo, tão apaixonados. O básico, o apartamento de frente para o mar já está resolvido. Básico, é? De frente para o mar? É, é o meu presente de casamento. Só que a gente tá pensando em morar no campo, pai. É, porque casa tem mais espaço para as plantas do Lavinho. Olha, minha filha, deixa eu te falar um negócio sobre casamento. É o seguinte, logo, logo, você vai odiar tudo o que o Olavinho gosta. Talvez essa não seja a hora de ver as coisas assim com tanto pessimismo, né? Mas espera, espera. Se o problema é uma casa, compra-se a casa e o apartamento e pronto, tudo está resolvido. É. Pode comprar também uns camelos, uma ilha, um arquipélago. Mãe! Então, Helena, podemos começar a planejar o casamento? Claro que sim, claro, claro. Aliás, Helena sempre sonhou em casar na igreja, sempre. Eu, comunista, preconceituoso,
é que fiz questão de casar só no civil, não é? E maturidade? Mas não tem nada a ver. Você tinha suas convicções. Ah? Eu é que era uma jovem fútil, alienada, imatura. Mas no que a gente está falando aqui, eu acho que uma cerimônia assim, só no civil, sem tanta... Também acho uma coisa assim, mais simples, né? De jeito nenhum. Esse casamento tem que ser um evento. Os nossos filhos merecem toda a pompa e circunstância. E tudo mais, né? Nós reconhecemos que é muito caro, mas nós podemos ajudar. Por favor, Olavo, que isso? Eu faço questão de pagar. Não é, afinal, o pai da noiva que paga o casamento? Pois então. É o pai da noiva que paga? Tudo. Tudo? Tudo, geral. É de lei. O pai da noiva segura essa sozinho. Tudinho? Tudo. Bia, onde é que você vai? Vambora. Ah, mãe, eu vou ficar. É que o Olavinho quer me mostrar umas plantas que ele tá cultivando. Esse menino, ele gosta mesmo de plantar uma sementinha. Helena, nada, filho. Bom, obrigada, hein? Foi ótimo, você é uma mulher linda, encantadora. Prazer, obrigada. Nossa. Tudo de bom aí, hein? Forte. É. Foi um prazer ter vocês aqui conosco. O garoto foi plantado. Eu falei pra você que o garoto não é bicho? Vocês estão malucas, pô. Que bando de insana. Quer dizer, então, que além da filmagem tem o fotógrafo, tem paisagismo de igreja, tem o cerimonial, dama de honra. O que, que é isso? É gincana? Pelo menos sabia, vai ter o casamento decente que eu não tive. Fala sério, uma doceira especial pra fazer tal de bem casado? Brincadeira, né, Helena? A Cida faz um brigadeiro que é show de bola, hein? Pode deixar que eu pago da minha parte. Eu não sou mesquinha feito você. Não se preocupe. Só me interessa a felicidade da minha filha. Felicidade, felicidade. Ô, Helena, fala pra mim, quanto tempo você acha que vai durar essa palhaçada, hein? A Bia, com esse jardineiro, fala pra mim. Não sei, mas quem sabe ela tem mais sorte do que eu. Tá bom, tá bom, tá bom. Eu pago esses mal casados, tá bom? Mal casado só se for no casamento seu com a Carla. No casamento da minha filha vai ter bem casado. E até amanhã, quando eu estarei no meu corpo e você no seu. Alô? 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 Cláudio, você tá acordado? Ai, agora tô, né, Helena? O que você quer tão cedo? Não deu certo. Hoje é o quarto dia e eu continuo no teu corpo. Deus. E agora? E agora? Eu que pergunto, e agora? Será que não é melhor a gente adiar essa audiência idiota, hein? De jeito nenhum. Já basta eu estar presa ao seu corpo. Eu não quero ficar presa à sua pessoa. E vê se você não se atrasa. Só faltava isso agora. Tá certo. Tá. Você faz como você achar melhor. 11 horas e 13 minutos. Tá. Bom dia pra você também. E aí, Nelsinho? Tá legal. E a Bia? Tá lá, fazendo mestrado pra perua, vendo os negócios lá do casamento. E eu perdendo isso. Olha só, ainda dá tempo. De desistir dessa bobagem de divórcio, a gente pode aproveitar o clima nupcial. Eu não acho uma boa ideia pra você voltar a viver com um homem galinha como eu. É. Talvez ainda pior seja ter que aturar a minha desagradável pessoa, né? Assina. Já te falei. É claro que ele assina. Só dá uma boa caixa de vinho lá pro desembargador que ele assina. Não, eu te garanto que ele assina. Tá bom. Tá, depois mais tarde a gente se fala. Um abraço. Bom, eu andei pensando, fazendo umas contas, e eu acho que dá pra mudar essa proposta aí. Como? Sem me consultar? Ótimo, porque eu tenho uma proposta nova pra vocês analisarem. Mas pra que mudar? Eu fui um safado mesmo, eu mereço pagar. Ah, agora eu gostei do que eu vi. Você merece, realmente. Vocês nem ouviram o que eu tenho pra dizer. Minha proposta é a seguinte. A minha proposta é ignorar a proposta dele. Vender a casa, dividir por dois o resultado da venda, mais 25% das ações da agência e 15% de pensão. Ela merece mais. Isso não é justo com a mulher que me deu apoio para que eu construísse todo esse patrimônio. Não. Peraí, mas também não é assim, não. Eu ajudei muito a gastar, né? E depois ele vai ter uma despesa enorme com o casamento da nossa filha. Mas peraí, o que foi que deu nela, gente? Ataque de bom senso. Olha, vocês querem saber de uma coisa?
Eu não quero mais do que 4 mil reais de pensão. 4 mil tá de excelente tamanho. Você ficou maluca, Helena? Como é que você vai viver com 4 mil reais? Qual o problema? A grande maioria da população vive com muito menos que isso. Eu posso arrumar um emprego, hein? Eu sou jovem, espero não estar na menopausa. Não, peraí. Agora eu não entendi por que eu fui contratado. Olha, nem eu, bonitão. Aliás, eu vou aproveitar e eu vou te demitir, tá bom? Nem pensa! Mas não vai mesmo. O João Paulo fica e eu vou aceitar a proposta inicial deles, assim. Mas nem por cima do meu cadáver. Então não tem conversa. Eu acho que se você chamar o nome dele, talvez chegue mais rápido. É impressionante. Você vive mais de 20 anos com o sujeito para no fim descobrir que, além de mesquinho, ele é um grandíssimo filho da mãe. O Nelsinho só estava fazendo o trabalho dele. Ah, bom, se o trabalho dele era me deixar na miséria, você realmente arranjou um ótimo advogado. Aqui estamos de novo. É, onde esse inferno começou. Onde pode acabar. Peraí. Da outra vez, não foi no elevador que a gente deslocou, não. Foi na cama. Helena, a gente tem uma chance. Não. Era só o que faltava. Agora a gente fazer amor. E fazer amor? Eu quero transar com você. Ah. Quando a gente estava casado, você não queria transar comigo. Agora você quer, né? É questão de querer, é questão de precisar. Pode ter sido uma troca de energias sexuais que fez a gente destrocar. Que sei lá. Cláudio, você acha que eu vou transar com você por necessidade? Você acha? Bom, tudo bem. Você prefere, então, ficar com meu corpo peludo? Tudo bem. Na minha casa ou na sua? Eu me sentindo uma vadia. Ah, o que é isso, Helena? Não exagera, né? Mas não é com qualquer um. Sou eu, Cláudio, teu marido, lembra? Vem cá, vem. Calma. Me deixa beber alguma coisa primeiro. Ah, qual é? Pra transar comigo, você precisa beber? Você está vendo como isso tudo é louco? Eu tô separada de você e vou transar com você, só que com o meu corpo. Ou seja, eu vou transar comigo. Peraí. Mas, Cláudio, entenda isso, não é? Helena, não complica. Homem é tão apressado. Homem, não espero nem... Seis horas nas preliminares, né? Mas pensa... Até porque não dá pra negar que você também tá querendo. Eu não sei nem porquê terminou tudo assim. Ah, se eu fosse você, eu voltava pra mim, voltava assim. Ah, se eu fosse você, eu voltava pra mim. Cláudio? Infelizmente. Ai, meu Deus, será que dessa vez a gente vai ficar trocado pra sempre? Eu acho melhor procurar ajuda, sei lá, falar com alguém. Não dá, Helena, não dá. Até acabar esse casamento, a gente não pode fazer nada. A gente pode voltar. Uh-uh. O que é? O que é? Tá de mau humor por quê? Nada. Foi alguma coisa que eu fiz? Não. Foi alguma coisa que eu disse? Não. Foi alguma coisa que eu não fiz? Não.
foi alguma coisa que eu falei, numa referência casual, alguma coisa que eu tenha feito e que eu não deveria ter feito, ou pelo menos feito de uma forma diferente, mas preocupado com os seus sentimentos? Talvez. Sabia. Helena, olha só, eu tô ficando louco. Eu tô ficando louco com esses negócios de casamento, essas reuniões, eu não sei a diferença entre bege, claro, pérola e marfim. Olha só, Helena, até acabar esse negócio de casamento, volta pra mim. Eu não vou voltar só porque você é daltônico. Ah, é? Tudo bem. Talvez eu te mande um convite pra esse casamento, tá? Mãe, você reparou como meus peitos cresceram? Tá grande. Ah, minha filha, eu vou continuar sem reparar, tá bom? É que o corpo, depois da gravidez, ele muda mesmo. Por isso é que eu fiz uma lipo e duas plásticas. Você fez alguma coisa, hein, Helena? Tá maluca? Eu já tô morrendo de medo desses alfinetes. Imagina se eu tenho coragem de enfrentar aquela serra elétrica que eles usam pra fazer cirurgia plástica. Você tá muito fresca, sabia, Helena? Medo de alfinete era só o que faltava. Mãe, olha só. Seu vestido vai ter um caimento lindo. Era você que dizia que ser da pura faz a maior diferença? Eu dizia isso? Eu devia estar maluca. Acho a maior sacanagem com os bichos da seda. Eles ficam lá trabalhando, vem a indústria têxtil, rouba tudo que eles fazem e ainda cobram da gente uma fortuna pra fazer um vestido que a gente vai usar uma vez na vida. Me ajuda aqui, Helena. Eu não posso. Alguém ajuda ela aqui. Eu não posso. Alguém me ajuda, né? É a nossa coleção nova. Ah, mas tudo tão cinza, né? Você não tem nada mais alegre? O senhor quer algo social ou esportivo? Ai, minha filha, social, esportivo, casual. Tudo que você tiver de novidade. Combate a depressão. Nada como comprar uma roupinha nova, não é mesmo? Ah, esse vermelho é ótimo, valoriza. Essa calça é da estação. Super confortável, tem uma. Essa nós mandamos fazer na Inglaterra. Não sei. Já sei, sabe que esse relógio pesa? O relógio pesa. Olha, olha a leveza aqui. Tá vendo? Já é. Muda. Você não acha que achata minha bunda? Sincera. O senhor quer experimentar um número maior? Não, filha, não é o tamanho. Não é, é o corte. Não, você não tá vendo? Tá com muito pano aqui. Tem até uma papadinha. Tá vendo? Olha aqui. Uma coisa por causa das pregas. Ah, então sem pregas. Você veja uma coisa reta, longa, que valorize a bunda e que eu possa colocar, por exemplo, um camisão por cima e que fique mais despojado. Veja isso pra mim. Eu acho que falta um echarpe, sabe? Um echarpe assim, em tom neutro ou surtom, pra poder quebrar um pouco essas cores aqui. Pro senhor. Maravilha, vem pra mim, vê. De novo. Nós nos conhecemos? Carla, nos conhecemos na boate. Carla, claro. Você tá bem, né? Tá mudado. Mudado como? Sei lá. Menos sisudo. Resolvi arejar um pouco. Que linda a sua camisa. Gostou? É, acabei de comprar. Luminosa, pelo menos, não é? Mas, me conta. E aquela noite? Depois que você me deixou plantada na porta da boate, Fujão. Eu fui pra casa, né? Me sentindo um lixo. Bem que você podia ter me falado. Olha, eu tenho o maior respeito pela preferência de cada um. Meu pai mesmo é gay. Gay? Gay. Ah, ousado seu pai assumir assim, né? Tá bom, vai. Eu sei bem o que vocês passam. Não é fácil. Não, mas...
Desculpa, mas não é mesmo. É que eu tô pensando numa pessoa. É. Agora você vê como são as coisas. Minha filha, por exemplo, ela vai se casar agora, né? Não, menina, deixa eu te contar isso. Ela vai se casar, escute, e eu, como pai, tenho que subir ao altar com ela. Eu tenho que entrar pela igreja com ela. Você imagina isso? Lindo. Não posso dar pinta. Não, mas claro, não, mas você vai conseguir. Checklist. Padrinhos? Já temos. Eu chamei a lista, estamos em 546 convidados. Será que falta chamar alguém? Olha os convites. Ai, temos três diferentes. Eu gosto mais desse aqui. Olha, eu gosto mais desse, mas tudo bem. Vestido, véu, grinalda. Olha, eu prefiro um vestido assim, sem rabo, furinho, liso, reto, sem nada. O nome não é rabo, Bia. É cauda. E não é furinho. É renda francesa. Ainda tem as bebidas, garçons, segurança. Nós já temos o carro pra te levar com o seu pai. Tem de prata, orquídeas brancas e rosa pinta. Hortência, não é bonita? Hortência dá o casamento de uma amiga minha separou em menos de um ano. Vamos distribuir aquele saquinho de arroz. Já estamos duas pessoas pra levar a comida do Rufino. Você quer que eu escolha o bolo? Para tudo, tô tendo uma ideia. Comigo aqui agora. Esse casamento não é em junho? É. Em junho tem o quê? Festa junina. Festa junina não tem casamento? Tem. Então, aí, só armar. Olha aqui, pra beber. Barraquinha com quentão, batidas variadas, aquelas garrafinhas coloridas. Olha que beleza. Barraquinha? Pra comer. Espetinho de carne, farofinha. Ai, eu sou alérgica a farofa. Mural, paçoca, espiga de milho e canjica, né? Canjica de lei. Ô, Cidão! Vem cá, isso é uma brincadeira da sua mãe, né? Sabe fazer canjica? É claro que sei, eu tô dizendo agora pra canjica. Certo, pessoal, pula a fogueira. Pula a fogueira? Helena! E aí, ó, caminho da roça. Vai ficar baratinho. Que tal? Então, por mim, tá decidido, né? A decoração vai ser clássica, um tom de branco e verde, um pouquinho de rosa pink, né? E na escada pode ter, assim, chuva de prata, como um arbusto. Você dá? Chuva de prata. Tá bom, meu Deus. Faz uma canjica aí pra mim. Tá bom. Bom, só ajeita esse caderno. Alô, pessoal, temos um aluno novo na turma, hein? Vai me ajudar a puxar essa galera, pode ser? Quero ver na transferência comigo, pessoal. Um, dois, três, vai! Muito bom, turma. Cinco, seis, cinco, seis, sete, oito. Agora rebola, rebola, solta tudo, quero ver. Solta, solta e empurrou. Roda, galera, roda bonitinho, todo mundo vai. Beleza. Chegou, arredondou, ó. Você sempre fez ginástica? Eu dava minhas malhadas por aí. Ah, dava. Eu sou personal. Posso atender em casa, se você quiser. Olha, eu sou casado. E muito bem casado. Casado? Ainda pega esse ursinho todinho. Deus do céu. Aqui, olha, deixa. Não, que nada isso? Disso. Não vou fazer xixi sentado na sua frente. Absurda. Ainda mais tendo que mirar nesse negócio aqui. Deixa, não vou escuta, mesmo. Que frescura é essa, Cláudio? Deixa eu ficar. Não, Que absurdo, digo eu. Ah, que loucura. Isso é mais estranho que você devia ter menstruado já. É estranho isso. Ah, Deus é pai, né? Aí, pelo jeito, você vai ser também. Quando tem dois tracinhos, quer dizer o quê? Cláudio, você tá grávido. O quê? É claro que eu não tô grávida. Eu sou homem, Helena. Tá maluca? Você já se olhou no espelho? Você tá querendo dizer que isso aqui... Socorro! Socorro! Não é possível! Isso não pode estar acontecendo! Isso é pecado! Helena, isso é pecado!
Eu não entendo como é que todas as coisas podem acontecer a uma pessoa. É, sim, nós vamos. Não vamos, não vamos nada. Tá maluca? É, claro. Vamos, não vamos nada. Eu não posso nem ter filho, eu não tenho útero. Tem, sim. Em excelentes condições. Eu faço exame de Papa Nicolau a cada seis meses. Nicolau, eu não quero. Eu não quero, Helena. Não quero ter útero, não quero ter filho. Eu não quero nada disso. Peraí, Helena. O quê? Quem é o pai dessa criança? Ah, você não tá sugerindo... Não sei. Eu não sei, Helena. Primeiro você vem com essa história de separar. Depois ressuscita o João Paulo. Hein? Que isso? Helena... Olha, é óbvio que foi naquele dia que a gente tentou... Helena, pra ver se Helena, você não vai me dizer que eu tô esperando um filho do João Paulo. Eu me recuso a continuar escutando isso. Me recuso! O quê? Vai lá! Eu me recuso! Vai lá pros braços do seu priminho! Vai! Mas não fica pensando que depois eu vou dar esse filho pra vocês criarem, não, hein? Não vou mesmo, hein? Não vou mesmo! Conseguiu dormir, mãe? Não, deixa que eu te ajudo. Também não consegui dormir, não, mãe. Aí, ó. Bia, como é que você se sentiu quando descobriu que estava grávida? Ah, mãe. Fiquei nervosa, né? Histérica. Mas eu fiquei feliz. Mas não te deu um medo? Um medo horrível, assim, de saber que aquela coisa que está dentro de você... Uma hora vai ter que sair. Mãe, essa coisa é meu filho, seu neto. Pois é. Aquela miniatura de gente morando dentro de você, como se você fosse um ovo de Páscoa. Sabe aqueles que tem uma surpresa dentro? Mãe, era assim que você se sentia quando estava grávida de mim? Claro que não, princesa. Naquela época eu não pensava na loucura que é você ficar carregando um bebê pra cima e pra baixo, como se você fosse um canguru. Ô, mãe! Eu não sou um canguru. Essa conversa me danjou. Vou vomitar. Peraí, eu vou também. Cláudio, escuta, minha roupa ainda não chegou. Como é que é? Entregaram aí? Mas, e agora? O carro já chegou. Nós estamos atrasadíssimos. Carro que espere, tá bom? Eu não sei se você sabe, Helena, mas a mãe da noiva é a presença mais importante do casamento. Mas a noiva entra na igreja com o pai, viu, querida? Tá dando certo. Não tá fechando esse vestido. Eu vou ter que ir com outro vestido. Acredito. Eu passei... Você passou dias escolhendo esse vestido. Isso não tem cabimento. Pois é. Exatamente. Não tem cabimento. Não tá cabendo. Tem que ser com outro vestido. Sabe o que é isso? Gravidez. Ó, não vem que não tem. Que é muito cedo pra isso. Isso aqui... Escuta. Respira fundo, vai.
Isso é o resultado do monte de chocolate que você comeu, isso sim. Eu não consigo respirar. Consegue sim, para comer chocolate. Alô? Helena, você pode me explicar o que está acontecendo? Toutes les rions está aqui. A igreja está sold out. Você dá um jeito nessa menina. Denise, sossega essa periquita aí, minha filha, tá tudo bem? Olha como você fala comigo, hein, Helena? Olha, eu sei que é elegante noiva atrasar, mas já tem uma hora e meia, hein? Filha, você tá linda. Poxa, eu nunca pensei que eu fosse dizer isso, mas eu adoraria entrar com você naquela igreja. Eu não vou mais. Como assim não vai mais, Priscila? Eu não vou. Não vai mais ter casamento. Filha, que é isso? O que foi que aconteceu? O que aconteceu, pai? É que eu acreditava que dava pra ser feliz casando com quem se ama. Mas não é verdade. Claro que é. Ué, filha, a única coisa que importa na vida é o amor. O resto é o resto. Vocês vão ficar me jogando na cara, né? Que eu fui meio irresponsável. Me chocar? O que é isso, filha? Não vai jogar nada na cara, filha. Nós só vamos dizer que você tem a maturidade pra casar. Esse casamento não vai dar certo. Filha, como é que você pode ter certeza disso? Vocês. Vocês eram tão felizes. Minha filha, a única coisa que dá pra ter certeza é que não vai ser fácil. Nada é fácil, mas quando existe a vontade de que dê certo, mesmo quando as coisas parecem que já não estão mais funcionando, a vida parece como uma surpresa. Filha, a sua mãe tem razão. Então por que você me disse aquelas coisas lá na cozinha? Aquele negócio da cozinha, eu não... Aquilo, eu não falei por sua causa. Falou por causa de quem? Por minha causa, Bia. Eu falei aquilo porque eu tô com medo. Porque eu tô grávida. Filha, você vai ganhar um irmãozinho. Jura? Se meu filho vai ganhar um tiozinho, quer dizer que vocês voltaram? Claro que sim. Claro que não. Pai. Só novinha. Não tenha grandes esperanças, meu filho. Elas sempre aparentam não vir e acabam vindo. Elas sempre vêm. E o pior disso é que elas sempre vêm e os otários acham lindo. Que você falou comigo daquela maneira? Denise, você está parecendo uma histérica. Histérica, fica ligando o tempo inteiro. Lotada. Que cheiro é esse? Desagradável. O perfume. É francês. Ui, ui. São tempo limitado. Você e eu estamos juntos. Segura aqui pra mim. Agradecemos pela preferência. Beatriz e Olavo, esses jovens que foram
esses jovens que foram abençoados. O mais lindo. Você tem medo. Parabéns. Obrigada. Parabéns. Obrigada. Parabéns. Helena, eu vim porque sua mãe insistiu muito. Aliás, eu vim como primo de terceiro grau. É que, ô João Paulo, quanto àquele dia, eu quero que você me desculpe, eu quero que você entenda que são coisas de mulher, é hormônio. Mas você sabe que você sempre foi pra mim muito mais do que um primo de segundo grau, sabe? Helena, você bebeu? Bebi. Bebi goles e goles de paixão por você. Helena, nem bêbada você está agora. Você transaria com outro cara que não fosse o Cláudio. Aliás, eu não sei o que você achou naquele chato, mas enfim... Definitivamente, Helena, ele é o homem da sua vida. Helena, não é? Olha, muito prazer, viu? Meu nome é Carla. Eu fui convidada pelo Cláudio, seu marido. Linda a cerimônia, emocionante. Chorei muito, viu? É verdade, realmente foi linda. Muito prazer. João Paulo de Carvalho. Carla Bond. Bom, agora que vocês já se conhecem, ó, cuidado com esse bonde aí. Oh, meu Deus, que frio que me dá o encontro desse olhar. Mas se a luz dos olhos teus resiste aos olhos meus, só pra me provocar. Olha a minha prisão dançar. Ele tá lindo! Depois eu danço com ele, aí o Cláudio dança com a filha, aí você dança com a Helena. É, fazer o quê? Aquela mulher é muito estranha. Você dança comigo.
senhora está me conduzindo. Como é a vida, né? A Bia cresceu, casou, vai se mudar e a gente vai ganhar um novo bebê. Nossa, tem certeza, Cláudio, que você quer mesmo ser mãe? Quero. Mesmo tendo que dar a luz no seu lugar, o que, aliás, está parecendo inevitável, né? Eu vou estar lá com você na sala de parto, segurando a sua mão. Eu aguento qualquer coisa, Helena. Menos a gente continuar separado. Você quer voltar porque você engravidou? Eu quero voltar porque eu te amo. Fizer metade do que você prometeu, eu assino por 2 anos. 2 mil na Itália? Gravidez e carboidrato, você tá louco? Completamente. Totalmente louco de amor por você. Maior pé de valsa. Se eu fosse você,
to sleep. Our time for sunshine, our time for revenge. Sun is coming up for us. Sun is coming up for us. Sun is coming up for us. It's our time to shine. To play, our time for dreaming, our time to stand, our time to live in. The sun is coming up for us, the sunshine.